Bom dia, gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui hoje para o nosso canal. Espero que seu dia seja abençoado. Gente, olha aquele passarinho tamanho lá em cima daquele galho que amou, bem pequenininho. Eu abro a janela do quarto aqui, sempre fico olhando para fora aqui. Gosto de olhar os passarinhos, olhar as árvores. Olha, gente, que bonitinho. Sentadinho lá. Essa árvore ali, ó, ela tá seca já. Aí, gente, na verdade, teria que tirá-la dali, né? Que tá só um pedaço ali naquela outra árvore ali, ó, escorado. Não sei se vai dar pra vocês verem bem. Mas aí, eu não quero tirar ela porque eu gosto de ver os passarinhos sentados naqueles galhos lá de cima. Se eu tirar ela dali, eles não vão poder sentar mais ali, né? Então, por isso que eu até hoje não tirei aqueles galhos secos lá de cima. E agora ele voou. Gente, eu vou preparar meu cuscuz agora pro café da manhã e vocês vão me acompanhar, tá bom? Aqui, gente, o tempo tá assim, ó. Choveu bastante à noite e tá bem friozinho. Não tem sol, mas tá bom. Em tudo dá graças, né? Então, gente, vamos fazer o nosso cuscuz. Eu sempre faço com essa farinha aqui, ó. Farinha de milho. Tem gente que faz com aquelas de flocos, né? Flocão que diz. Aí, gente, eu largo aqui a farinha. Eu vejo mais ou menos a quantia, né? Que eu vou precisar pra colocar no prato ali. Que eu gosto que enche o prato, gente. O meu cuscuz eu faço no prato, tá bom? Aí eu vou colocando água aqui pra umedecer a farinha, né? Que ela tem que ficar bem molhadinha. Aqui, gente, eu já largo um salzinho, ó. Um pouquinho de sal. O meu cuscuz eu gosto de comer ele com margarina. Aqui, gente, a água. Aí eu vou largando e vou umedecendo a farinha. Até ela ficar bem úmida. Aí depois que ela estiver úmida, eu largo ela no prato ali. Deixa bem úmida, né? Pra ficar bem cozidinho. Se não umedecer muita farinha, ela fica um cuscuz seco. Eu gosto dele mais úmido, sabe? Aí assim ela fica bem boa. Fica bem bom o cuscuz. Vou colocar mais um pouco de água. Eu sempre faço assim no prato, gente, porque eu não tenho cuscuzeira, né? Mas eu tô pensando em comprar uma pra mim. Eu tô pensando em fazer um cuscuz recheado. Aí eu acho que o cuscuz recheado fica melhor na cuscuzeira, né? Aí ele fica mais grande, mais alto. Mas vamos ver quando der, né? Enquanto eu vou fazendo aqui. Mas se quer, também acho que dá pra fazer no prato, né? Coloca uma camadinha do cuscuz. Aí depois coloca que quer dentro, né? Queijo, salame, alguma coisa assim. Aí depois coloca cuscuz por cima de novo. Se quer, dá pra fazer no prato, né, gente? Mas na cuscuzeira eu acho que fica bem bonito, né? Fica mais alto. Mas hoje eu vou fazer ele assim, tá, gente? Eu vou fazer ele simples. Porque daí eu quero estar comendo com margarina. Ó, a farinha já tá ficando bem úmida. Tá assim, ó. Tá, gente? Bem úmida. Mais um pouquinho de água aí já vai tá bom. Aí vai encher o prato ali, essa quantia. Pronto, gente. Tá no ponto certo, tá bem úmida. Olha, ela fica assim, ó, gente, ó. Olha. Úmida mesmo, tá? Vou colocar aqui no prato. Aí eu largo aqui e vou ajeitando, né? Vou dando uma cartadinha que daí vai ficando bem arrumadinho. Mais ou menos demora 20 minutinhos pra cozinhar o meu cuscuz no prato. É por aí. Não é muito demorado, né? Eu acho que não é. 20 minutinhos. Ó, gente, agora aqui eu faço assim, ó. Uma carcadinha. Olha, gente, ela tá bem úmida a farinha, né? Bem umedecida, fica bem gostoso esse cuscuz. Aí, ajeito aqui, deixo bem ajeitadinho. Ó. Aí, vou amarrar com o paninho, né, aqui. O paninho, gente, que eu amarro aqui o cuscuz, né, no prato, eu tenho o costume de umedecer o pano. Eu sempre fiz assim, eu acho melhor. Eu deixo o pano úmido, não amarro o pano seco ali, sabe, gente? Eu deixo o pano úmido. Agora aí já dá pra amarrar o pano.
Olha, gente, eu passo bem assim a colher que tem que ficar bem parelhinho, ó. Tá? Opa, tem um pouquinho ao redor aqui. Aí vou amarrar o paninho, gente, ó, tá úmido o pano. Eu tenho costume de deixar o pano úmido, tá? Ó. Coloco por cima o paninho, venho aqui, pego aqui por baixo. Ó, e dou uma rodeada. Tá? Viro. E assim fica. Se o pano dá pra fazer um nozinho aqui, fica melhor ainda. Mas se não der, fica assim mesmo com o nozinho. Aí, eu vou colocar a cozinhar aqui nessa panela, gente. Nessa panela aqui, ó. Aí, eu coloco aproximadamente, assim, uns dois dedos de água. Tá? Aí, coloca lá pra ferver. Aí, a hora que tiver seca essa água, o cuscuz já vai estar pronto. Deixa eu ver com ti aqui. É, a gente deu três dedos assim, né? De água. Aí agora eu vou colocar aqui, ó, gente, ó, assim, ó, né? E vou levar pro fogo. Depois ele pronto, eu volto com vocês, tá bom? Já tá pronto. Tirei ele de lá agora. Vamos ver como é que ficou. Tá quentinho, quentinho. Olha, gente. Que delícia. Eu acho que o vapor embaçou a câmera do celular, né? Tem que limpar a câmera aqui agora. Olha, gente, saindo fumacinha. Eu vou tirar um pedacinho pro Samuel aqui, que ele tá em cima de mim querendo. Olha, gente, que bonito que ficou nosso cuscuz. Quer com margarina, Samuel? Olha, gente. Que delícia. Quer ver? Passar margarina por cima, se derrete, fica bem gostoso. Meu café eu já fiz ali. Cafezinho preto. Opa. Olha. Margarininha, tudo de bom. Delícia, né, gente? Ó, Samuel, pode pegar aqui. Ó. Agora vou arrumar aqui pra mim. As crianças também vão comer. Olha, gente, que delícia. Bem quentinho, com margarina, tudo de bom. E eu vou, gente, tomar meu café agora. E vou responder uma tag, tá? Que eu fui convidada pela minha amiga Ju Ribeiro. Que é tag culinária. Vou fazer nesse vídeo mesmo aqui a tag e convidar mais umas amiguinhas pra estar fazendo também, tá bom? Então, gente, esse é meu café delicioso cuscuz com margarina e um cafezinho preto. Gratidão, muito obrigada, meu Deus, por esse alimento. Então, gente, já tomei meu café, né? Como vocês viram, nosso café é gostoso, cuscuz e cafezinho preto. A Ana foi a única que comeu cuscuz com mortandela. E eu, o Samuel e o Josué comemos com margarina só. A Esther não comeu porque a Esther tá na aula, né? Então, gente, eu vou responder aqui a tag que a Ju Ribeiro me convidou para estar fazendo, tá bom? E vou responder e convidar mais umas amigas para estar respondendo também. Então, vamos lá. A primeira pergunta: em qual refeição você costuma comer mais? Café da manhã, almoço ou janta? Então, gente, eu costumo comer mais no almoço, tá bom? A número 2. Tem algum alimento que você não come por nada? Então, gente, eu não comeria escargot. Tenho nojo. Não comeria escargot. A número 3. Tem vontade de experimentar a culinária local de um país? Sim, gente, tenho vontade de experimentar a comida do México e da Itália. Tá bom, gente? A número 4. Prefere refrigerante, água ou suco? Eu prefiro refrigerante, né? Mas tomo suco, tomo água também. E água é fundamental tomar, né, gente, para saúde. Mas assim, eu prefiro refrigerante, tá bom? A número 6. Tem alguma comida que você fala
que não gosta e nunca experimentou? Então, gente, eu falo que eu não gosto de sushi, mas nunca experimentei sushi. Essa é uma comida que eu falo que não gosto e nunca experimentei sushi. Mas daqui uns dias eu vou experimentar com a Esther, que ela quer experimentar. Ela quer tanto experimentar, né? Eu não tenho tanta vontade, mas ela tem. E a número 7. A última perguntinha, número 7. Tem costume de assaltar a geladeira de madrugada? Então, gente, é muito difícil acontecer isso agora, hoje em dia. Mas na gravidez das crianças, eu assaltava muito a geladeira de madrugada. Comia até comida assim, arroz, feijão, tinha muita fome, sabe? Mas agora eu não tenho esse costume mais. É muito difícil eu levantar de madrugada e comer alguma coisa. É muito difícil, tá bom, gente? Então, essas foram as perguntas, Ju, respondi todas. E agora eu vou convidar umas amiguinhas para estarem respondendo também, tá bom, gente? Vamos lá. Vou convidar Betinha Lima, Marzília Gomes, uma dona de casa, Larda Malu, Berenice Meu Cantinho, Diário de Rotina, Dera Santos, Cícera Aparecida Ramos, Miliana Antunes, Marcela DV, Glória Colares, Lucilene Domingos. Tá bom, gente? Essas foram as amiguinhas que eu convidei, que eu tô convidando para responder essas perguntinhas também. São 7 perguntinhas, são bem poucas, né, gente? Não é muito. Aí eu já emendei nesse vídeo aqui do cuscuz e já respondi as perguntinhas também. Tudo certinho, então, né, gente? Quem estão fazendo aí, Samuel? As crianças estão se segurando para dar risada ali no sofá, que eu falei que eu ia gravar, né? Aí eu falei, se eles ficassem quietinho, ia dar um chiclete para cada um deles. Mas o Samuel não sei se vai ganhar, porque ele tá fazendo barulho ali. Mas então, gente, é isso. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. E não esquece de deixar meu like, tá bom, gente? Que é muito importante. Ana, deixa ele. E deixar um comentário embaixo. Se inscrever se não é inscrito. Ativar o sininho de notificações, tá bom? Fiquem todos com Deus. Um grande abraço a todos. E até o próximo vídeo. Tchau!